Hoje, aqui no cantinho de casa, eu gostaria de mostrar para vocês, pessoal, como que eu escolho as minhas mudas e qual que é o critério que eu tenho para escolher minhas mudas. Então, quem gostar do vídeo, não esqueça de deixar o like. Pessoal, eu tô aqui com esse pezinho de manga aqui, ó, bem pequenininho, que tá no espaço aqui de uns 2 litros. Essa aqui, pessoal, é uma manga Ubat. Tá aqui mais ou menos com 1,20 m, mais ou menos, de altura. E não tá muito bonita não, tá, pessoal? Olha aqui para vocês verem, tá? Ela é de enxerto, tá? Mas tá meio judiadinha. Então, pessoal, qual que é o meu critério para me escolher as minhas frutíferas? Por que que minhas frutíferas produzem tão rápido? O pessoal sempre me pergunta, né? Você que quer ter uma frutífera em vaso, pessoal, uma das coisas que eu mais recomendo para você é você pegar uma muda que seja de enxerto. Tá, pessoal? Por quê? Ela não vai ficar muito grande, ok? Não vai ficar grande, exagerada demais, tá? Consequentemente, ela não vai exigir que você tenha um vaso grande demais também. Beleza? E ela vai produzir, pessoal, muito mais rápido. Ok? Coincidentemente, essa aqui tá mais judiadinha, mas das mudas que eu vi, que eu vou mostrar para vocês aqui, ó, de manga também, elas estão mais bonitas, tá vendo? Mas nenhuma delas tem nenhum sinal de floração. Olha para vocês verem, nenhuma delas tem sinal de floração, tá? Nenhuma. Portanto, um dos principais critérios que eu tenho na hora que eu vou comprar a minha frutífera, ela já está florindo ou ela já está produzindo. Isso é um sinal, pessoal, que ela já está madura o suficiente para já produzir. Portanto, por mais que a primeira floração dela não vá para frente, ela vai produzir num tempo muito mais rápido, num tempo muito menor do que uma muda que eu tivesse plantado de semente. Entendeu? E é importante ressaltar também, pessoal, que mesmo que a muda seja de enxerto, você tem que ficar muito atento, pessoal, às brotações, para ver como que tá a saúde da sua muda. Vem em relação às folhagens, como que tá, para ver se ela tá saudável, se ela tá com alguma doença, tá? Nesse caso aqui, é bem aparente que ela não tá com nenhum problema, tá? E outra coisa que vocês têm que ficar ligados, pessoal, não canso de reforçar, é ela ter algum sinal de produção. Beleza? Como essa aqui é uma muda recente, na hora que eu passar ela pro vaso, pessoal, ela vai dar uma... vai criar uma abertura, né? Ela vai florescer, ela vai criar mais galhos e ela vai ficar bem mais bonita também, tá, pessoal? Como ela acabou de vir aqui pra esse saquinho aqui, por isso que ela tá meio judiadinha assim, mas em casa eu vou dar um carinho pra ela, tá? Trata ela com bastante carinho mesmo, bastante amor, e vou mostrar pra vocês a evolução lá. Como que eu vou deixar essa muda aqui linda, maravilhosa, tá? O principal pra mim já tá acontecendo, que é ela produzir. Quem gostou do vídeo, não se esqueça de dar o like, não esqueça de ficar ligado lá no canal, pois tem várias novidades. Quem não é inscrito, se inscreva. E é isso aí, pessoal. Fiquem com Deus. Até mais. Tchau, tchau.